sobre a revolta, né? Que eu estou bastante revoltado, bastante chateado. Por quê? Preste bem atenção. Primeiro a gente vai falar sobre esse fato. Ontem, no fim do dia, um motociclista acabou colidindo em um veículo. Isso aconteceu na Avenida José Manuel Reis, ali quase próximo ao Senai, próximo ali à Academia Athletics, né? Ali ainda é considerada a região central de Tijucas. Aí houve um tumulto, o veículo Citroën, o Citroën Picasso de cor cinza com placas de Florianópolis, acabou colidindo numa Yamaha YBR de cor vermelha. Com o impacto da batida, o motociclista foi arremessado ao chão e ficou ferido. Os bombeiros tiveram que socorrer a vítima. Mas agora o mais estranho de tudo isso, é que quando a nossa equipe estava lá fazendo a reportagem do acontecido, um cidadão, um engraçadinho, tentou impedir com que a nossa equipe fizesse um bom trabalho ali nesta cobertura jornalística. Agora, esses engraçadinhos aí que vocês estão devendo? Porque alguma coisa deve, né? Alguma coisa deve. Não quer que a gente faça foto, começa a proferir palavras de baixo calão para repórter. Olha, não é bem por aí não, hein, gente? Não é bem por aí. A polícia militar foi acionada logo na sequência para registrar este fato. E aí, a sorte é que esse cidadão que tentou aí criticar o trabalho da imprensa não estava mais no local. Porque senão eu tenho certeza que ele seria preso. Porque alguma coisa está devendo. Alguma coisa está devendo. Olha, isso me deixa aborrecido, isso me deixa indignado. Indignado mesmo. Olha, não dá para ficar assim, tá? Tô bastante chateado. E não é para menos.